você não vai comer? Valeu, mãe. Tô chajado pra ir pra aula. Não vai comer besteira na rua, hein? Valeu, mãe. Fui. Mas, Lindomar, tá doido hoje? Opa, é assim mesmo que eu vou. Já vou na unha pra comer aqui. Oi, minha querida. Me vê um combo tipo clips. Batata grande mais um real, senhor? Não, não. Só promoção mesmo. Ai, meu Deus do céu. Bem que minha mãe falhou. Hambúrguer desgraçado. Minha querida, onde que espere fica? Espere sua vez na fila, senhor. Eu só quero saber onde que... Novamente, espere sua vez na fila, senhor. Eu só quero cagar! É, fica ali no fundo, é só pegar a direita, senhor. Vamos, pelo amor de Deus, tá na portinha! Tá na portinha, vambora! Morreu aí dentro, pô, vambora! Ah. Agora sim, é meu todo Deus seu. Do céu, pode ir lá, morreu, pode... foi um gambá aqui. Que eu tava um pouco indisposto hoje. Um pouquinho? Você comeu carnicha, maluco? Dá pra entrar aí, não. Abre, pelo amor de Deus. O charuto tá no beijo. Ai, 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 caramba. Vem logo, eu tô mais aguentando. Ai, pelo amor de Deus, abre! Abre! Tá caindo aqui, tá saindo tudo! Mas que pressa é essa, meu rapaz? Deixa eu entrar, pelo amor de Deus! Hoje não tem aula, é domingo! Esquece, não preciso mais. Mãe, hoje meu dia foi uma merda. Eu sei, meu filho. Eu tô sentindo desde que você virou a esquina. Oi, tudo bom contigo? Eu sou o Mão. E eu sou o Adriano. E eu sou o Jack. É, isso aí. E esse daqui foi o Curtir da Galera. Muito obrigado pra todo mundo que curtiu. E a gente queria agradecer especialmente quem ajudou a fazer esse vídeo de hoje. Que são... Foi o Mark Games BR, o Sam Hobbs, o JMinep08BR oficial, o Lupin, o Merlock, Hunter Games, o Schumalenga. Schumalung, puta que pariu. Schumalungermelos FC, Isla Ice Princess, apenas uma zoeira, a Paulinha, beijo, é minha namorada, tá gente, quando eu beijo. O X-Blade X, o Oswaldo Soares, o Hamlet Games e o Elit e Mintz, caraca, essa vez foi pra me sacanear, meu irmão. Então, muito Sim, obrigado. O Tiro Miro, a Barangarico, o Tiro Miruaro, né, Jack? Isso aí, eu só faz. Repete aquele nome lá no comecinho que eu não sei como é que é. Tumba-laca-tumba-tumba-tá. Então, muito obrigado a todos vocês que ajudaram a gente. Ó, o gato vejo mais uma vez aqui, ó. Muito obrigado a todo mundo que ajudou, de verdade. E não se esqueça, hoje, 7 horas da noite, tem a live nosso Curtindo a Galera, onde vocês ajudam a gente a escrever o roteiro. Então, não se esqueça, 7 horas da noite, tem a live. É isso, Jack? Isso aí, não esqueça também de dar um like nesse vídeo aí, inscrever no canal pra acompanhar as nossas atualizações, porque tem vídeo todo dia aqui no canal e eu quero ver vocês aqui. Sempre assistindo e comentando nossos vídeos. É isso aí. Então valeu, galera. Não se esqueça, live 7 horas. Valeu, fui! É nóis, tchau! Valeu! Nossa, que gato viado. Isso vai pro vídeo. Não, no final não.